Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo e estamos com um jogo novo. Trata-se de War Tales, né? Quase que eu falei besteira aqui. War Tales, né? O que é War Tales, Marcelo? War Tales é um RPG tático em mundo aberto, tá? Você inicia ali o jogo ali com um bando de... Eu poderia dizer até sobreviventes, na verdade, porque o mundo atual está se recuperando de uma praga, tá? O jogo ele não é novo, tá? O jogo é de 2021, mas ele foi lançado agora no mês de abril. Saiu aqui o 1.0 dele no mês de abril. Eu não conheci o jogo, tá? O jogo me foi presenteado e eu joguei aqui um pouco aqui por fora e realmente é um jogo que eu acho que vale a pena ser jogado. Tá, mas eu vou jogar ele de um jeito diferente, né? É um estilo de jogo que eu gosto muito de jogar, tá? Jogos de tática em geral, né? De turnos. Mas é muito complicado trazer isso pro canal porque não é muito dinâmico, né? Não é um estilo de jogo que é muito dinâmico. Ele tem toda uma história por trás, ele tá completamente em português, tá? Então tá tranquilo. Ele é um pouco salgado, né? O preço do jogo tá um pouco salgado, se eu não me engano, ele está R$120, né? Não tá para todos os bolsos, mas eu vou falar para vocês, o tanto que eu joguei, eu tô achando que vale a pena, viu? Eu tô achando que vale, mas assim, eu sou um apaixonado por jogos de tática, né? E o RPG tático medieval, então nem se fala. Eu tentei trazer algum tempo atrás o Stone Shard, né? Mas o Stone Shard tinha uns gráficos que não agradava muito a maioria, né? Tem uma galera que gosta de uma coisa mais pixelada e tal, né? Mas é meio complicado puxar o público desse tipo de jogo. Mas esse aqui eu vou jogar de um jeito um pouco diferente, tá? Eu vou explicar pra vocês como é que eu vou jogar ele, mas primeiro vamos começar um novo jogo aqui. Tá, ele tem cooperativo também, tá? Que seria o online aí, entre aspas, mas ele também tem, tá? Um modo cooperativo. Vamos começar um novo jogo aqui. Basicamente você escolhe como você inicia, mas isso não define como vai ser o seu jogo, tá? É só um start ali pra você... como é que eu posso dizer? Se você quiser direcionar já o seu jogo pra um certo caminho, esse início aqui ele pode te ajudar pra isso. Que nem, por exemplo, aqui, ó. Aprendizes procurando uma aventura. Você começa ali com uma influência, né? Começa com algum pouco de matéria, com menos matéria-prima, e inicia com um espadachim arqueiro, um patrulheiro e um bruto, tá? Aqui, ó, homens escoltando comerciantes que perderam seu emprego. Aí você começa ali com mais 150 de dinheiro, ou seja, começa com um dinheirinho a mais, com dois de remédio a menos, e começa com um espadachim, um guerreiro, um lanceiro, tem várias classes, tá? Um lanceiro e um bruto. Aí, desertores fugindo do capitão abusivo, começa com mais 10 de matéria-prima, né? Que ajuda a gente a reparar os nossos equipamentos depois da batalha. E suspeita mais 50. Já eu explico esses status melhor, tá? Começa com espadachim, guerreiro, arqueiro e patrulheiro. Jovens camponeses buscando uma vida melhor. Começa com um pouco de pão, um pouco mais triste, né? Camponeses aí fugindo. Começa com um bruto, um lanceiro... Dois lanceiros, na verdade, e um arqueiro, né? É um começo até que interessante, eu diria. E bandidos fugindo da guarda, né? Começa com um frango refogado, que é um item roubado. Já começa com dois itens roubados, na verdade, né? E seis panos roubados, tá? Começa ali com um bruto, um patrulheiro, dois patrulheiros e um arqueiro. Vamos começar no modo normal aqui. Eu acho que eu vou de, talvez... Deixa eu ver. Acho que eu vou de homens escoltando comerciantes que perderam seu empregador. Já começa com um dinheirinho a mais ali. Espadachim, guerreiro, lanceiro e bruto. Me parece interessante. Deixa eu ver aqui. Pode ser. Próximo. Aí você escolhe agora o seu destino, né? Que são os seus acompanhantes. O que eles fazem? Os acompanhantes são os nossos membros do grupo, tá? Eles são chamados de acompanhantes no jogo, porque seria o nosso acompanhante. Nós somos um personagem que ele não está fisicamente no jogo, mas ele que comanda aí a coisa toda.
Tá? Então, os nossos acompanhantes costumam fazer caminhadas longas, ou seja, reduz a velocidade de fadiga da tropa com mula. Vou explicar essa parte da fadiga também em 10%. São combatentes astutos, a experiência ganha em combate aumenta em 10%, a influência ganha após uma batalha aumenta em 10%. Mostra resiliência incrível, constituição aumenta em 10%. Constituição aumenta o HP deles, a capacidade de carga, se eu não me engano, tá? São excelentes em jogos de batmãos. Aumenta o dano crítico em 10% e aprendem rápido, né? A experiência ganha por cada profissão, aumenta em 10%. Esse aqui eu acho que é o que menos vale a pena, porque o jogo chega um certo momento que não importa mais a profissão que você... A experiência que você ganha. Então todos os bônus que sejam referentes a ganho de experiência, seja na profissão ou seja na classe, eu acredito que não vale a pena, tá? Eu não sou nenhum expert no jogo, tá? Ainda tô aprendendo. É um jogo com muita informação, muita mecânica. Ele é bem baseado nos equipamentos que você tem, tá? Mas a gente vai destrinchando isso aí aos poucos. Eu acho que esse aqui é o melhor para iniciar. Dano crítico aumenta em 10%, né? Quando sai o crítico, aumenta o dano, tá? Não é a sua chance de causar o crítico. É o seu crítico causa mais dano quando ele sai. Acho que eu vou nesse aqui, ó. Dano crítico aumenta em 10%. Certo? Se tiverem uma falha, ou seja, é o oposto agora, né? A penalidade que vai iniciar. Uma aparência meio dócil, capacidade de carga de cada acompanhante diminui em 1. Esse aqui eu acho que é a melhor opção, depois eu vou explicar por quê. Insatisfação eterna, reduz a felicidade da tropa em 1 durante cada descanso. Esse aqui não é legal, porque ele não permite que você tenha, se eu não me engano, o bônus total de felicidade. Eu posso estar errado no que eu tô falando, mas eu acho que ele não permite, tá? Crises incomuns de má sorte, acerto crítico reduz em 3%, aqui é a chance do acerto crítico, tá? Isso aqui seria horrível pegar isso aqui, né? Muita dificuldade em acordar, perigo durante o descanso aumenta em 10%, ou seja, você vai ter sempre uma taxa de pelo menos 10% de ser interrompido o descanso da sua tropa, dos seus acompanhantes, no caso, né? E uma séria falta de autoestima, a força de vontade reduz em 1%, também é uma boa escolha. Tá? Porque a força de vontade você pode ir mudando ali durante o jogo, mas eu acho que para iniciar, eu acho que a capacidade de carga diminui um de cada um, acho que não é um problema de fato, e já eu vou explicar por quê, certo? Vamos escolher essa aqui então, diminuir a carga. Aqui nós temos dois modos de exploração, tá? Exploração adaptativa, que é conforme você vai ficando mais forte, tudo vai ficando mais forte conforme você vai passando, vai ali equalizando a sua força, tá? E tem a exploração restrita por regiões, que ela vai limitar você a uma determinada área. Eu acho que é melhor escolher a adaptativa, tá? Porque essa daqui ela vai te limitar aí para algum lugar onde você queira ir, e ao mesmo tempo, algum lugar onde você esteja, talvez esteja fraco demais para você, tá? Então acho que a adaptativa sempre é a melhor opção, mas aí vai de cada um, né? Isso aqui é o que eu prefiro. Né? As dificuldades aqui é uma questão de escolha de cada um, tá? Só o modo de salvar, né, que eu aconselho deixar aqui com limite ou livre, né? É só escolher esse lenda aqui, que é quando você tiver completamente experiente no jogo, né? Porque esse aqui acabou, tá? Morreu, já era, certo? As alterações não tem fim, né? Então, não tem fim, não tem volta. Vamos de proficiente, né? Vamos tudo aqui no meio, aqui, ó, tudo no médio, certo? A região inicial é o condado de Tiltren. Depois, mais pra frente, conforme você vai jogando, você vai liberando outros condados pra iniciar. Mas eu não joguei tanto a ponto de liberar outros condados, tá? Mas sim, dá pra começar de outros lugares depois. Mas mesmo liberando outros locais, eu acho que não é interessante, tá? Porque o condado de Tiltren, ele é no meio do mapa. Então é um local interessante pra iniciar. Vamos lá? E aqui é a nossa party, né? Nossos acompanhantes iniciais. Pode ver que lá atrás tá nosso cavalinho lá, o pé de pano tá lá, ó. Tá lá tranquilão. Então aqui você tem os seus acompanhantes iniciais que você pode, entre aspas, configurá-los do modo que você quiser, certo? Eu vou nomear eles aqui e fazer as configurações e já eu volto para explicar o que eu fiz e como eu fiz, tá? Deixa eu só renomear eles aqui que os membros vão entrar aqui no jogo, peraí. Bom, na verdade eu vou fazer um aqui para que vocês entendam, né? E aí depois eu faço os demais e aí fica mais fácil, eu acho que aí fica mais dinâmico, né? Dessa forma. Vamos pegar aqui, vamos começar pela Herald aqui, né, que é a nossa única mulher do grupo. E é claro que a Herald, vocês têm dúvida que vai ser a Jana? A Jana vai dar paulada em meio mundo aí, hein? Se prepara que a Jana veio pra arrebentar.
Ok, a Jana tá no grupo. Aí aqui a aparência, você pode escolher uma aparência específica, tal, ou você pode aleatorizar, tá? É, cabelo, roupa, tal, cor da roupa, você pode atuar. Mas se você for clicando aqui, uma hora você vai achar alguma coisa que seja interessante para você. Deixa eu ver um rostinho pra Jana aqui, ó. Aqui, ó, acho que esse aqui tá bom. Jana Porradeira. Vai descer o sarrafo em meio mundo, certo? Depois que você escolhe ali o nome, se você quiser trocar aí a aparência, né? Você pode vir aqui na aba de habilidades aqui. E essas aqui são as habilidades iniciais, certo? Que ela tem. Então, a arma inicial dela eu posso escolher entre o marretão, né? E entre o porrete, certo? Cada uma tem um estilo diferente e dá um golpe diferente. Então, por exemplo, se eu escolher o porrete, eu causo 3 a 4 de dano ao alvo. O dano aumenta em 5, em 50% se o alvo ainda tem armadura. Ou seja, é ótimo para começar o combate, certo? E aqui, se eu mudar aqui para o porretão, causa 4 de dano a todas as unidades na área. Então, é um dano, né, em área. O dano aumenta em 50% contra unidades que ainda têm armadura. Então, também é bom para iniciar. É a área de 2 metros e é baseado na força esse dano aqui. Então, vocês vão ver várias vezes que tem vários atributos que são atrelados a habilidades, tá? É considerado uma ação básica. Eu acho que esse aqui... Não, esse aqui é diretão, tá? Então, nós vamos de marretão. A Jana vai descer a marreta em meio mundo. Força o alvo a entrar em combate e inflige fraqueza por uma rodada, tá? Esse aqui é o provocar. A outra utilidade seria essa aqui, ó. É o golpe fatal. Adiciona-se esta habilidade ao matar o alvo. Dano do próximo ataque aumenta em 50%. Ou seja, isso aqui é para quem é porradeiro, né? Para quem quer ver a maldade no jogo, né? Então nós vamos com ira aqui e esmagar ao mesmo tempo, certo? Aí temos aqui duas características, né? A primeira aqui que você pode escolher, tá vendo aqui, ó, é um traço específico, né? Isso aqui seriam os traços. Então aqui, ó, eu não aconselho nunca escolher aleatório, tá? Não aconselho. Aí tem sede de sangue, que aumenta o acerto crítico em 3%, robustez, que aumenta a constituição em 5%, força, que aumenta a força, agilidade, que aumenta a destreza, trabalho duro, que ganha mais XP, acho que não vale a pena, ganho de experiência na esperteza também não vale a pena, movimento aumentado em mais um, acho que não. Na batalha, dependendo, é interessante, principalmente se você quer fugir, né? O aumento aqui de distância. Esse aqui é o salário deles, tá? Vai pagar 10%. A menos, né? 3% de guarda base. E aqui, diligente, a capacidade de carga aumenta em 3. Ou seja, escolhendo aquele lá de menos 1 de capacidade de carga, se você escolher o diligente aqui, né? Melhora o seu dano. Mas não, a Jana vai ser porradeira. Eu vou dar para ela mais 5% de força. E aí, aqui no bônus positivo, se você não marcar nenhum, você também não precisa marcar um negativo. Mas eu não aconselho, tá? Então, eu vou pôr aqui ainda no positivo, ó, sede de sangue, para aumentar a chance dela de crítico em 3%, e aí eu tenho que pôr um negativo agora. Qual dos negativos que eu nunca aconselho pôr? A gula, tá? Que aumenta a comida, né? A quantidade de comida que eles comem, né? E a embriaguez, tá? Que aí vai obrigar sempre você a estar dando álcool lá para eles, porque senão eu não vou ficar feliz, e aí vai ser um problema para você, certo? A marginalidade também não é interessante, você pode perder aí um pouco de dinheiro a mais que você talvez esteja faltando, o dinheiro também é importante no jogo, né? Aqui nós temos ganha menos experiência de profissão e temos ganho menos experiência de classe. Eu acho que estupidez é o melhor, tá? Porque não importa muito, ó, tem o pé torto que diminui o movimento em um, o vagal que reduz ainda mais nossa capacidade de carga, aí já é um pouco demais, né? E a depressão que diminui a força de vontade em dois, então... sede de sangue e estupidez vai ser a da Jana, tá? Eu vou montar os demais, vocês já entenderam como funciona essa parte aqui. Finalizando, eu já volto. Pronto, terminei as configurações aqui. Da esquerda para direita, como é que ficou? A Jana já tá apresentada, né? Aqui nós temos o João Lourenço, né? Nosso querido português aí, certo? Ele vai ser o nosso arqueiro. A habilidade dele principal é atirar, né? Causa de 5 a 8 de dano ao alvo. E a habilidade dele de utilidade é perícia. A distância do ataque é duplicada, né? Ou seja, ele ganha o dobro da distância para atacar e a precisão é aprimorada, ou seja, ele nunca erra, tá? As características vai ficar basicamente a mesma, quase todos aí, né? Eu dei para ele mais 5% de destreza, né? Com agilidade e constituição menos 5% magreza, já que ele é um arqueiro, né? Então tá tranquilo esse status aí. O próximo aqui é o Gabriel Balardim, que o nome dele não cabe, né? Mas é o Gabriel Bala.
Ele, a habilidade principal dele é o Rachar, né? Causa 6 de dano a todas as unidades na área, certo? E aqui também golpe fatal igual o da Janna, tá? As características dele é força, sede de sangue e estupidez, certo? Aqui nós temos o Samuka, que é um patrulheiro, tá? É, a emboscada, né? Adiciona quando essa unidade ataca um inimigo por trás. Essa habilidade é muito boa, tá? Quando estiver na batalha, vocês vão entender melhor isso. Causa 6 a 7 de dano ao alvo. Emboscada aumenta a chance de acerto crítico em 30%. Ou seja, pegou por trás, grande chance de acertar um acerto crítico, certo? E eu dei pra ele aqui a habilidade corrida. Se afasta e move em linha reta por até 5 metros entre as unidades, né? Ou seja, ele é praticamente um ladino, né? O Samuka, né? Ele é ágil, né? Se esgueira, entra, sai fácil do combate, né? Este é o Samuka, certo? A Janna já tá apresentada e lá de trás nós temos nosso querido Pé de Pano, né? Nosso pônei, que ele também pode ser feita ali as configurações nele. E a habilidade principal dele aqui eu coloquei o quê? Coloquei a diligência, né, que aí aumenta a carga em mais 3, então ele também ajuda a gente a carregar mais peso. Então a gente praticamente anula aquele debuff lá do início que foi escolhido, né? Robustez e azar, a aparência aqui a gente pode escolher também do cavalo, tem várias aqui, né? Mas o pé de pano é branco, né? Então, mas depois tem mais cavalos, tá? A gente não fica com um cavalo só não, pode ter outros no jogo. E dessa forma, tá iniciado o nosso grupo para começar o jogo. Vamos lá, vamos iniciar. Né, não conta uma história ainda no jogo, tipo, ah, o que, que aconteceu e tal. Mas a lore do jogo é exatamente essa. A gente está no mundo onde acabou de passar por uma praga que dizimou, assim, a coisa toda, né? E aí agora nós somos sobreviventes disso, ó. No começo, seus acompanhantes à procura de aventuras. Após alguns dias silenciosos viajando, sua única façanha foi não se perder e chegar com sucesso ao seu destino. Aqui, com certeza, aguarda alguma jornada nova e emocionante que agitará a vida monótona de aprendizes morrendo de tédio. Aventuras esperam no fim dessa estrada para quem chegar lá vivo. Isto é, é uma tradução meio estranha, mas é isso aí. Iniciar. Então eu vou dar uma pausa aqui, ó, apertando a pausa e apresentar a HUD para vocês. Mas assim, a apresentação de HUD nesse jogo não quer dizer muita coisa, tá? Porque é muito dinâmico o que acontece e, assim, não tem muito o que falar no início do jogo, porque vai liberando novas mecânicas conforme você vai evoluindo, certo? Então eu vou passar meio por cima aqui e durante a gameplay vocês vão entender melhor a como é que as coisas acontecem. O que, que eu quero dizer com durante a gameplay? Essa série aqui vai ser a primeira vez que eu acho que eu vou fazer uma série em estilo playthrough mesmo. Então eu vou jogar comentando o que eu tô fazendo e tal, às vezes dando dicas, às vezes não, às vezes só descobrindo alguma coisa que eu não sei mesmo e dando certo ou dando errado, tanto faz, né? Vou editar o vídeo, é claro, e eu não vou fazer separação entre os episódios, né? Então por isso que vai ser um playthrough. Eu vou jogar direto gravando, né? E aí o arquivo bruto depois eu divido ele na quantidade que eu achar melhor de tempo de episódio. Tá? Porque aí eu acho que fica mais dinâmica a coisa, não preciso ficar me preocupando, ah, vou acabar esse episódio. Aí dessa forma eu posso simplesmente parar no meio de uma batalha e passar pro próximo episódio tranquilo, que não vai atrapalhar o andamento da série, tá? É a primeira vez que eu vou fazer isso, deixem aí o feedback que vocês acharam, vocês acham que valeu a pena e tal, né? Os membros vão ver direto, né, o decorrer da série, mas o pessoal que vai vendo aí saindo aos poucos vão poder expressar melhor aí a opinião a respeito desse novo modo, que é porque eu acho que cai melhor nesse tipo de jogo, tá? Eu acho que é ruim ficar separando episódios por número, dando nome pro episódio, perde um pouco da dinâmica, eu acho. Vamos tentar, vamos ver o que dá pra fazer dessa forma, certo? Então começando aqui da esquerda, de cima pra baixo, aqui no canto temos a nossa tropa e o bônus, né? Você tem 5 acompanhantes em sua tropa, sendo 4 os nossos acompanhantes e 1 o pé de pano, que é o cavalo, né? Bônus gerais, dano crítico aumenta em 10%, capacidade de carga diminui em 1, né? Bônus de equipamento, aumenta a felicidade da tropa em 4. Depois a gente entra nas mecânicas de felicidade e tal. Tá, aqui é conhecimento que a gente adquire fazendo coisas no jogo, que pode ser utilizado para liberar outras skills, também falaremos disso depois. Aqui é o progresso da região, tá? Cada região tem um programa, uma barra de progresso dessa aqui, que você vai liberando conforme vai fazendo missões específicas. Aqui é a nossa barra de suspeita, né? Que vai aumentando o nível de procurado conforme a gente vai cometendo crimes, roubando tal, essas coisas, né? Matando, se eu não me engano, acho que matando quem não devia também. Acho que sim, acho que sim.
Acho que sim, também atacando comerciantes e tal, porque você tá livre, tá? Você tecnicamente pode fazer o que você quiser aqui. E ali embaixo escreve que a guarda não está nos procurando. Né? Aqui em cima é a direção da bússola, estamos apontado a câmera, ele sempre mostra a direção que a câmera tá. Tá, então aqui a câmera está apontada para o norte, tá? Então aqui é a bússola. Aqui é o dia e a hora, tá? É meio-dia do dia 1, certo? Aqui é a felicidade. A gente vai entrando com isso aqui com mais calma durante o jogo. Influência também explico depois. Pontos de valor eu explico durante o combate. Aqui é a quantidade de comida que nós temos e quanto tempo ela vai durar para o tanto de gente que a gente tem. Né? Temos 72 de comida, vai durar 4 dias, ou seja, não preciso me preocupar com comida durante 4 dias. Aqui é o dinheiro, né? Ele mostra ali para a gente o quanto temos, quanto vamos ter que pagar no próximo salário, né? E quanto é a soma do salário de todo mundo, vai dar 56, e quanto a gente vai ter que pagar quando for ter que ir no dia, né? Então tá zero ali, porque hoje eu não preciso pagar ninguém no final do dia. Certo? Aqui embaixo aqui é o acampamento. Né, que só posso abrir aqui solto na pausa, mas que por enquanto não vale muito a pena abrir. Né? O inventário mostra todos os itens que temos. Ó, temos aí matéria-prima, remédios, maçãs e pão. Né? Aqui o mapa mundi. Ah lá, a câmera está sempre apontada para o norte e ele dá uma visão geral aqui, né, dos locais de coberto no condado de Tiltrin, 0 de 28, certo? Locais explorados, 0 de 28 também. E missões feitas na área do condado de Tiltrin, 0%. Certo? Aqui o compêndio, que é diretamente ligado aqui, ó, ao conhecimento. Então, quanto mais conhecimento a gente vai liberando, mais compêndio aqui vamos liberando para as habilidades específicas, tá? Pode ver que aqui em cima aqui tem o conhecimento geral, né? Que são as habilidades, gerais aqui. Aqui tem a parte da oficina. Tá vendo? Não tem muita coisa liberada ainda para ser liberado com conhecimento aqui, mas vai aparecendo aos poucos, tá? E aqui tem as profissões que ainda estão bloqueadas, ó, porque ainda não aprendeu. Já já a gente vai passar por isso aqui também, certo? E no final aqui temos os caminhos, né? Temos aí o caminho do poder e da glória, né? Que conforme a gente vai fazendo determinadas coisas no jogo, a gente vai ganhando esses pontos aqui de PC. Certo? E esses pontos aqui eles vão subir no nível do nosso caminho específico. Quando a gente vai subindo os níveis do caminho, vai liberando conhecimentos para serem pesquisados aqui com os pontos que são liberados. Então nós temos aqui poder e glória, aí tem ali ferreiro, ó, forja 5 armas, caça recompensa, conclua missões, magnitude, permita que 10 inimigos fujam da batalha após uma perda de moral, tá? Então tudo isso aqui vai ganhar pontos para o poder e glória, tá? Então, cada vez que eu alcanço um nível desses desafios, né, ele libera um ponto aqui para gente, tá? Que vai aumentando a quantidade e vai liberando conhecimentos. Aí tem comércio e artesanato, que é a mesma coisa. Tem crime e caos, que é também a mesma coisa ali. E mistérios e sabedoria, tá? Que também é a mesma coisa. Então, a gente precisa concluir essas missões para liberar os pontos aqui. Subir o nível para liberar conhecimento específico. Eu falei para vocês que era muita coisa, tá? Eu não tava brincando, não. Certo? Aqui em cima, aqui, ó, a gente pode trocar a posição aqui da galera. Por exemplo, quem tá em primeiro aqui lidera o grupo, né? Então eu vou colocar a Jana aqui para liderar o grupo, ó. Vou colocar por ordem aqui de antiguidade no canal. Então tá certo, é assim, ó. Jana, Gabriel, Samuca e João. Certo? E acho que é só.